eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Salve, rapaziada, firmeza, tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top nesta segundona. Mas antes, deixa o seu like, inscreva-se e ative o sininho para você não perder nenhum conteúdo do canal. Galera, Frozen Money, pra gente tá fazendo muita grana e o método massivo. Então, vocês estão vendo que eu estou no modo história. E o que a gente vai fazer neste método, a gente vai excluir o personagem para fazer massivo, um carro atrás do outro, tá galera? Preste atenção nessas dicas aqui. Olha só, estou fazendo no segundo personagem, é o que dá para fazer, então eu vou excluir, já testei bastante este método, ok? Estou excluindo, vamos editar o personagem. E a gente tem que transformá-lo em masculino. E aqui a gente vai copiar o level do primeiro. Fazendo isso, a gente ganha um apartamento grátis. Exatamente. Então, masculino, renomei. E vamos para a sessão online, pois a gente vai cair numa sessão pública. Exatamente. Esta conta é nova. Então, galera, prestem atenção que dá para fazer massivo sem precisar toda hora você ter que excluir o personagem. Siga este alerta, cancelem isso aí. Na verdade, eu ganhei 500 mil porque é uma conta nova, é o registro lá da Social Club. Olha só, galera, é muito importante porque eu vou mostrar o passo a passo. Tá? Você pode fazer aí da forma que você achar melhor. Prestem atenção, estou numa sessão pública, está vazia, tudo bem. Prestem atenção no meu dinheiro, tá galera? Olha só, antes eu vou mostrar aqui que a gente ganha um apartamento, né? E o meu dinheiro é 13 milhões 770 mil dólares, exatamente. Então eu vou comprar Deluxos. Ok? Então vamos lá. Vou vir na Worldstock. Vou vir aqui no Deluxo. E aqui eu vou apertar o botão PS duas vezes para quem é do PS4. Quem é do PS5 vai suspender o aplicativo, como o Xbox também. Não sei se funciona para o Xbox, tá galera? Não testei, pois eu não tenho. Olha lá, comprei, venho aqui, desconecto, conto 3 segundos e reconecto a internet. Percebam-se, galera, que não apareceu para mim, né, o alerta. Mas a gente vai para o modo história assim mesmo, ok? É simples, porém, tenha este cuidado aí. Olha só, chegamos aqui, vamos criar uma sessão apenas de convite, sem necessidade de ficar editando o personagem ou então excluindo o personagem. Não precisa fazer isso, tá ok? Chegamos na sessão, vamos conferir primeiro o dinheiro, 13.720.000. Ligo para o mecânico, venho na minha única garagem, olha lá, e já tá o Deluxo comprado, ok? Vamos fazer mais um para vocês verem que é massivo. Venho aqui na Worldstock, novamente no Deluxo, vou testar o botão PS duas vezes para ver se está tudo ok. Vou comprar assim que o dinheiro sair, desconecto, conto 3 segundos e volto. Agora sim, já deu o alerta. A gente confirma e vai para o modo história, fazendo todo o processo de estar retornando para a sessão de convite. Ok? Dá para fazer massivo? Dá, galera. Eu fiz, enchi uma garagem. Como é uma conta nova, eu vendi todos os 10 veículos, né? E subsequentemente eu fui fazendo
editando personagem, criando personagem para estar enchendo outras garagens, ok? Mas dá para fazer massivo sem necessidade alguma de ficar removendo personagem a cada veículo comprado. É só fazer dessa forma que eu estou mostrando. Ah, parou de comprar os veículos e não salva mais? Fecha o jogo, galera, e começa do modo história novamente, removendo o personagem, que vai dar certo. Olha lá, confere o dinheiro novamente, 13 milhões 720 mil dólares. Ligo para o mecânico, vou na minha única garagem e percebam-se que já está o segundo de luxo. Exatamente. Vou comprar o terceiro e o último, tá? Só mesmo para estar mostrando aqui, né? Para estar trazendo para vocês que está funcionando massivo. Então, vamos lá. Testa novamente aí o botão PS. Comprou, o dinheiro saiu, desconecta, 3 segundos, conecta novamente. Mais uma vez não deu o alerta e é isso. Bom, se você não faz parte do nosso Discord, então eu vou deixar o link no primeiro comentário fixado. Venha se juntar a gente, a nossa turma, a nossa trupe, para que você possa se divertir, trocar veículos, fazer amizades, pedir ajuda, enfim. Faça parte do nosso Discord, é para todas as plataformas, tem salas para todo mundo. Olha só, galera, chegando aqui, novamente na sessão de convite, obviamente que eu estou dando uma acelerada, vamos conferir de novo o dinheiro, 13 milhões 720, ligo para o mecânico, ok? E tem que estar aqui o terceiro de luxo, está aqui, galera, é para fazer massivo. Dessa forma, bom, vamos lá. Caverna, eu fiz 3 veículos, 4, 5. A partir daí, eu não consegui mais salvar os veículos. O que é que eu tenho que fazer? Simples, galera. Faça um save no jogo, né? No personagem, aqui na seção de convite. Feche o jogo, volte para o modo história, ok? Remova, exclua o segundo personagem novamente. E repita quantas vezes for necessário, mas não precisa você estar excluindo a cada veículo comprado. É massivo. Chegou aqui, quer salvar os veículos, então troque todos de posição para que fique tudo tranquilo para vocês. Ok? A única coisa que eu peço é que vocês comente, compartilhe, deixe o like porque é muito importante. Inscreva-se se você não é inscrito e ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Espero que tenham gostado dessa dica e a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.